Quando negro abre essa gaita. Oi, gente, tudo bem com vocês? Fala, meus queridos, graça e paz a todos. Pra quem não nos conhece, o meu nome é Cláudia. Eu sou o Jonathan. E esse aqui na frente é o Jaya. E nós estamos indo na base aérea. Hoje tá tendo base aberta, é uma vez por ano. Ano passado nós não conseguimos vir. Lá também tem moto. Porque tava chovendo também, mas o Jonathan também. É. Lá também tem moto. Atrasou. Lá também tem motas e eu já tô ficando cansado. Vocês viram que ele tá falando bem português? Aqui eles chamam de motas e não moto. E o Zay fala motas agora. É tão bonitinho ver ele se tornando um portuguesinho, gente. Mas olha quanta moto. É, tem um monte de moto aqui. Tem umas motas bem grandes. O nome dela se chama motas. Olha aqui. Olha essa. Olha, essa eu achei bonitona. Olha aquela lá. Qual? Ali, ó. Aquela ali tá muito bonitona. Aqui, porque essa aqui, ó. Lugares. Essa aqui, olha, dois banquinhos atrás. Olha ali. Lá. Eu achei outra que tem dois banquinhos atrás. Vixe, gostasse? Gostei. E aquela ali ainda é de brilho. Tem dois lugares. E aí, Jonathan, o que você tá empolgado pra ver? Ah, não sei nem esperar. Vamos ver. Não tem aquele F-16? Tem um pra exposição ali, provavelmente. Porque a Força Aérea sempre tem um. Eu tenho que ir na frente, mano. Leva pra tudo que é lado, eles vão e levam aquele ali, então ele é pra exposição. Qual é esse? É o setador. Esse avião é o normal, o avião normal. Queria saber onde vocês estão. Carinhos? Vamos comprar esse aqui. O que vocês acham? Ah, e olha esse Cupra. Cupra, esse daí é a linha esportiva do SEAT, a marca da nossa. Lindíssima. Olha as motas. As motas. Hoje eu vou comprar aquele ali. Você vai comprar qual, filho? Vou comprar aquele carro ali, olha, que tá com... Que tá ali com a porta tem um A. Tá. Olha o palminho, João. Pessoal que vai entrar no avião é por sorteio. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. Now I see what you teach, I do believe I always should have stayed, yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
são os bombeiros dessa série. Mas pode me soltar, mãe. É só passar de baixo. Ó, o afterburner já entorrando ali, ó. É muito cedo, dá pra comer aqui mesmo, ó. Tem tudo. Cachorro portuguesa, tem kebab. Ai, eu super indico kebab, gente. Eu amo kebab. Mas tem hambúrguer ali também. Lá tem batata frita. Ó, tem hambúrguer, kebab. Aqui tem algumas rampas aí pra subir no avião, ó. Ali. Tem tanque de combustível, tem GPU que é pra ter energia no solo, né? Ali no fundo tem uns combustíveis, tanque de combustível, ó. Olha só o tanto de gente que tem nesse lugar. Geralmente a rainha faz? É, põe ovos. Eu acho que põe ovos mesmo. A primeira colônia sempre nem fosse nem. O Zayn participou da brincadeira e ganhou uma camisola.
e um negocinho de bolhas. Ó. Vai que você vai conseguir. É presente. Vai conseguir também, vai vir. Lessons come one in the dozen, the other 11 give something from nothing. Life lessons come one in the dozen, the other 11 give something from nothing. Life lessons come one in the dozen. Deus, olha aquilo lá. Montamos um quebra-cabeça gigante, né? Com a ajuda de quem? Com a mamãe, com um amigo e com o pai de outro amigo. E agora a gente vai mostrar pra vocês. Aqui o pessoal entra no avião, ó. Mas a fila, gente, tá grande. Vai até lá atrás. Então a gente não vai, não. Vamos lá. Sobre vocês outra coisa que tem aqui. Isso é uma arma. Motor de ar. Lá é um motor, Zion. Lá é um motor. Aqui é a arma. The other 11 gives something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. E acabou por hoje. Estamos saindo da base aérea. Acabou até ano que vem. Saímos da base aérea. Qual foi a sua experiência de ano? Foi bom? Foi melhor que a primeira vez que eu vi. A segunda vez não entrou. A primeira vez que eu vi, fiquei parado num lugar só. Dessa vez, tinha esse lugar que vocês viram, então. Tudo. É, tirando o cansaço, né? Pois. Que a gente tá bem cansado agora. Essa foi top. O Zé gostou também, saímos, ó, com uma sacola de presentes. Até uma camisola o Zé ganhou. Ninguém pode me pegar isso aqui. E é isso, vem filho, pra cá, pro seu lado de cá. Ó, olha ali. Estamos
aqui largados na rua? Sempre que o meu pai foi buscar o carro sozinho e ele já vai vir aqui pra buscar a gente. Pois é. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de... deixar o like, se inscrever aqui no canal e aperta esse botão aqui embaixo de que é vermelho. Que daí tu te inscreve no canal e ativa o sininho pra receber... muitos vídeos novos. É isso aí, gente. Um big beijo e... tchau! Até o próximo vídeo. Tchau! E o próximo vídeo vai ser quinta e sexta.